O blog O Eterno Aprendiz está aqui com Denise Alvarenga. Denise Alvarenga foi pauta da mídia cabofriense por ter, como direi, debatido com a governabilidade, entregou o seu emprego porque não aceitou pagamento parcelado do funcionalismo público. Denise, o que você nos fala sobre essa manifestação? Porque o governo está de forma covarde tirando o salário do trabalhador. Ele tem como pagar a folha de educação, porque a educação tem dinheiro. A educação se banca, mas o governo quer de perseguir trabalhador, descontando grevista, fracionando a luta dos trabalhadores. Tá ok, Denise, muito obrigado, hein?